Vamos nessa então, pessoal? Seguindo então nossa linha de estudo, agora falamos sobre qualidades fisiológicas do som, pessoal. Na nossa aula anterior, nós falamos sobre frequência, gente, e vimos que existe um intervalo aí audível para nós. E esse intervalo oscila entre 20 Hz e 20.000, ou também 20 kHz, pessoal. Frequências abaixo de 20 Hz chamávamos de infrassom e frequências acima de 20.000 Hz de ultrassom. Mas nós também podemos classificar o som de acordo com a interpretação do ouvido, pessoal. A interpretação audível. A isso chamamos de qualidades fisiológicas do som. São 3 as qualidades fisiológicas do som, pessoal. As qualidades que eu já enunciei aqui. Muito mais teoria do que conta, graças, né, gente? A primeira das 3 qualidades fisiológicas do som é o que nós chamamos de altura, pessoal. E eu gostaria já que vocês pensassem que cada uma das 3 características, das qualidades do som, depende de grandezas de onda. Cada uma dessas 3 qualidades fisiológicas tem uma dependência com um termo, pessoal, que a gente aplica em ondulatória. A altura, por exemplo, está relacionada à frequência. Nós dizemos um som alto, pessoal, um som que possui alta frequência. Então, quando a gente pensar na qualidade fisiológica altura, tem que vir em mente à cabeça de vocês a grandeza física frequência. Porque se nós temos uma alta frequência, dizemos um som alto. Pessoal, é um som agudo. Normalmente é voz feminina. As mulheres têm uma voz mais aguda. Não confundam altura com o botão do volume. Gente, por favor, não tem nada a ver fisicamente. A altura não está relacionada com o botão do volume. A altura está relacionada com um som agudo ou um som grave. Um som agudo possui alta frequência. Já um som baixo, pessoal, possui uma baixa frequência. Teoricamente, o que a gente fala, uma voz masculina, então, possui uma baixa frequência. Dizemos ser um som grave. Então, a altura está relacionada, pessoal, à frequência. Alta frequência, som agudo. Baixa frequência, som grave. Já outra qualidade fisiológica do som, essa sim a gente vai mexer no botão do volume, pessoal. É a tal da intensidade. A intensidade, aí sim você pode usar esse termo comparativo com o botão do volume. Mas qual grandeza física temos que vir em mente ao falar de intensidade? É a grandeza amplitude, gente. É a grandeza amplitude. A amplitude é que diz se um som é forte ou um som fraco. Um som forte possui uma grande amplitude. Já um som fraco possui uma pequena amplitude. E essa intensidade sonora é possível ser mensurada, pessoal. Nós medimos a intensidade de uma onda pela razão entre a potência da onda por unidade de área. Intensidade, pessoal, de onda não só sonora, mas intensidade de onda é a razão entre a potência sobre a área, onde a unidade no sistema internacional é watts por metro quadrado. Mas, Marcos, eu sei que deve ter gente pensando assim, Marcos, mas se intensidade aqui não vale só para ondas, por que você não passou isso aqui antes? Por causa dessa observação. Nós não estamos estudando qualidades fisiológicas, que é tudo referente ao ouvido, pessoal. Quando a gente coloca essa equação, eu tenho que falar o valor máximo suportável pelo ouvido e o valor mínimo de intensidade. Essa intensidade máxima admite um valor de 1 watts por metro quadrado. Aquele valor, pessoal, também é chamado de limiar da dor. Seria o o som mais forte que o ouvido conseguiria suportar sem danificar o nosso ouvido, beleza?
E lógico, se nós temos um valor de intensidade máxima, nós vamos ter um valor de intensidade mínima. Seria o som mais fraco que um ouvido, entre aspas, normal, pessoal, conseguiria ouvir, conseguiria ter a interpretação. Essa intensidade mínima também é chamada de limiar audível, pessoal. Então, a intensidade máxima, que vale 1 watt por metro quadrado, também chamamos de limiar da dor. A intensidade mínima também chamamos de limiar audível. E o seu valor, pessoal, é tabelado. É o tal do 10 a menos 12 watts por metro quadrado. Esses são os extremos, onde nós temos a limiar da dor e a limiar audível. Mas esse intervalo é muito grande. A gente sabe que esse intervalo, pessoal, de 1 para 10 a menos 12, estamos aí falando de 10 a 12, não a menos 12, né? O intervalo de 1 a 10 a menos 12 é 10 a 12 watts por metro quadrado. Nós precisamos de um intervalo menor aí a ser perceptível. A quem dá esse intervalo é uma função logarítmica. Resumidamente, pessoal, o ouvido humano sabe quando você está ouvindo um som grande e um som pequeno, um som forte e um som fraco, mas não sabe a proporção. Imaginemos o seguinte exemplo, gente. Eu estou dentro do meu carro com o botão ali do volume, com o botão no número 10. Se eu pegar com os olhos fechados, pessoal, e girar o botão, levando ele até o 20, o meu ouvido interpreta que o som ficou mais forte, mas não sabe que é o dobro. Ou se eu estiver lá de novo com o botãozinho no 10, pessoal, e erguer até o 30, pessoal, watts por metro quadrado, o meu ouvido não sabe que é o triplo. Sabe sim que o som ficou mais forte, mas não sabe que foi 2 vezes ou 3 vezes maior ou menor. Para isso nós usamos essa expressão. O nível sonoro, pessoal, ou intensidade audível, é dado por essa letra grega, o beta. E olha, pessoal, é uma função logarítmica. Log de base 10. Esse I é a intensidade que nós vamos medir. O I não é o máximo, não é o mínimo, pessoal. O I é a intensidade a ser mensurada. O I0 é a nossa limiar audível, a mínima intensidade. De tal forma que o nível sonoro, o beta, pessoal, sempre mensura a intensidade de uma onda qualquer pela intensidade mínima, a limiar audível, numa função logarítmica. A unidade de medida disso é decibel, pessoal. A unidade de medida disso aqui é o decibel. E como a gente relaciona isso daqui? Nós vamos relacionar essa conta aqui, que vai sair em decibel, com essa de watts por metro quadrado. Vamos ver quais são os valores aqui possíveis, pessoal? Fazer uma continha ali em cima, bem simples, para mostrar para vocês como que funciona. Melhor fazer aqui, ó. Olha como vai ficar a utilização daquela equação. Primeiro exemplo, vou colocar o nível sonoro da primeira onda que nós vamos mensurar. É o log de base 10. E vamos colocar valores, pessoal. Eu já sei que a intensidade mínima, a limiar audível, é 10 a menos 12. Vamos ver agora quantos decibéis equivale à intensidade máxima. É o primeiro valor que nós vamos atribuir. Bem, divisão de fração, né, pessoal? Eu pego o denominador, que está 10 a menos 12, e jogo para cima. Então, ficamos que no primeiro exemplo é 10 log, pessoal, de 10 a mais 12. E como fazer isso aqui agora, pessoal? Sabemos que 10, log na base 10, de 10 a 12, corresponde, gente, a um beta 1 igual a 12.
decibel. 12 decibel. Se acaso eu aumentar a intensidade, vamos jogar outro valor, pessoal. Agora, ó, vimos que 1 watt por metro quadrado equivale a 12, perdão, gente, a 120 decibéis, né? É o log na base 10. 120 decibéis. Agora vamos mudar aquele valor. Ao invés de 1, vamos colocar 10. Nós vamos aumentar a 10 elevado a menos 11, né? Vamos aumentar aqui a nossa intensidade. Já é um segundo exemplo. Ao invés de 1, vamos colocar um valor menor que 1, pessoal. Menor que 1 vai ser 0,9 ou 10 elevado a menos 11. É um exemplo também plausível. Estou jogando valores quaisquer ali, tá, pessoal? Mas dentro desse intervalo. No segundo exemplo, deixa eu já colocar a tabela aqui para ficar claro, né, pessoal? Nós vimos que 1 watt por metro quadrado corresponde a 120 decibéis. Agora 10 a menos 11. No meu segundo exemplo. 10 a menos 11 dividido por 10 a menos 12, pessoal, ficamos... Divisão de base 10, subtrai os expoentes. Ficou 10 elevado a 1. Ah, então, nós temos que se a intensidade da onda ser medida é 10 a menos 11, ficamos com log na base 10 de 10. Isso aqui é a mesma coisa que quanto, pessoal? 10 decibéis. Então, eu já posso colocar aqui na minha tabelinha, que ó, arbitrei um valor aqui, gente, de 10 a menos 11 watt por metro quadrado, em decibéis equivale a 10 decibéis. Mas vamos ver o valor mínimo, pessoal? Oscila entre quais decibéis? Eu havia colocado 1, que é o valor máximo. E se eu colocar o valor mínimo aqui? Ou seja, se eu atribuir também 10 a menos 12. Seria um novo exemplo. Vamos lá? 10 a menos 12 dividido por 10 a menos 12, pessoal, nós temos 10 elevado a 0. Opa, 10 elevado a 0, log na base 10 de 10 elevado a 0 é 0 decibel, pessoal. Tá vendo que os valores sempre vão oscilar dessa forma, gente? Um log na base 10. Então eu posso colocar aqui que sei que 1 watt por metro quadrado é a limiar da dor, vale 120 decibéis, então 10 a menos 12 watts por metro quadrado corresponde a 0 decibéis, pessoal. É assim que a gente vai aplicar essa fórmula, tá? Joguei o valor máximo de intensidade 1 e o valor mínimo 10 a menos 12. E joguei um valor qualquer, 10 a menos 11, vimos que como faz a relação da função logarítmica. E a última qualidade do som, pessoal, a última qualidade do som está relacionada com a forma da onda. Eu gostaria que vocês colocassem isso, gente, não tinha espaço aqui para mim colocar qual grandeza relacionamos com a última qualidade fisiológica do som, o timbre. O timbre está relacionado com a forma da onda. Se a altura se relaciona com frequência, intensidade se relaciona com amplitude, o timbre se relaciona com a forma da onda. Gente, o formato que nós vamos fazer essa onda. Quem tem aqueles aparelhos sonoros com equalizador já deve ter visto isso. Conforme o vocalista ou o instrumentista toca uma nota diferente, forma oscilações num gráfico do equalizador, pessoal, é a forma da onda. E uma onda é mais agradável quanto maior o número de harmônicos. Um exemplo prático, quando você ouve um tenor cantando, pessoal, Plácido Domingo, Pavarotti, entre outros aí, eles emitem um som de uma nota só. Por exemplo,
Aquarela do Brasil, né, gente? Um deles lá, era um trio, né, que eu não lembro o nome do trio, mas eles ficavam cantando aquela lá, Aquarela do Brasil, lá, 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 lá. Peraí, ele tá cantando a frequência lá, numa determinada intensidade, lá, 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 e eu tô tentando fazer a mesma coisa. Mas por que que o som da minha voz não sai tão bonito quanto o deles, pessoal? Porque nessa mesma nota musical, lá e lá, eu cantando, emitimos harmônicos diferentes. Número de harmônicos diferentes, pessoal. E quanto maior o número de harmônicos, mais agradável é o som. Eu, pelo jeito aqui, vocês viram que eu emito, né, quase nada de harmônico, né? Mas quanto maior o número de harmônico, mais agradável é o som. Mas para que serve o timbre? Gente, essa é a definição. Diferencia sons de mesma altura. Foi que nem eu falei, o Plácido Domingos, o Pavarotti cantando lá, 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 e eu aqui tentando cantar o mesmo lá, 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 lá. A frequência, ou seja, a altura, é a mesma. Eu não quis gritar aqui para não passar vergonha, né? Uma intensidade alta lá, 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 mas eu até poderia chegar na mesma intensidade. Mas o ouvido interpreta diferente a nota musical lá dele da lá minha aqui. Então, mesma nota musical, emitida por dois instrumentos diferentes, pessoal, é diferenciada através do timbre. Galera, e aqui a gente fecha essa nossa aulinha aqui, tá? Daqui a pouco a gente volta com instrumentos musicais. Até daqui a pouco.